Thank you.
palco de subir. Atrás do palco, perto daquela tenda, tem a equipe do Sonho Novo, que tem camiseta, DVDs, Ministério, Sonho Novo, DVD, Festa do Cliente, DVD Sonho, DVD de Janeiro a Janeiro, para poder adquirir lá naquela tenda, depois na saída, tá bom? Meu amigo Cleiton, bom menino, tá lá. Cleiton, Deus te abençoe. Nosso DVD novo, só em janeiro, tá bom? Para poder comprar esse DVD. Camiseta, estamos de novo no DVD. De pra onde? Você vai poder comprar também lá no final, na saída, tá bom? Eu estou muito feliz hoje. Escutem, escutem. Tá bom, segura aí, segura aí. Estou muito feliz hoje. Porque uma vez como essa é uma conquista para o povo de Deus. Uma conquista para a cidade. Eu sei da luta que todos eles têm enfrentado para uma vez como esse. Eu estou muito feliz hoje porque tenho o apoio da prefeitura. E eu queria convidar aqui a prefeita Valmira Vizquerrão. Está aqui ainda? Ô, prefeita, vem cá. Vem cá, prefeita. Vamos aplaudir essa autoridade. Cadê o vice-prefeito? Está por aí?